Não, mas eu gosto de você. Por quê? Você tem jeito que vai dar pra ator. Dou não. Mas meu filho, você tem a cara da televisão. Eu sei, mas eu não dou. Mas você tem pinta de galã? Tenho, não, é minha mesma. Não uso nada de ninguém, não. Deixa de ser idiota. Eu não dou, porra. Tu quer forçar a gente a coisar?